Morreu? Não, acho que vi um homem morto. Foi assassinado. O quê? Na casa velha, na janela da casa velha. Não pode ser. Acho que ela é assombrada. Foi na janela de cima. Sinto muito, querida, mas não estou vendo nada. A janela está fechada. Ai, meu Deus. Então, alguém a fechou. Temos que chamar a polícia. Está escuro lá fora, meu bem. Você pode ter visto qualquer coisa ali. Vi na claridade de um raio. A janela estava aberta e... Acalme-se. Por favor, chame a polícia. Por favor, acalme-se, querida. Ele estava sentado numa poltrona de encosto alto e a garganta cortada. Não, calma. Sente-se, meu bem. Vou buscar conhaque. Depois você me conta de novo com clareza e com calma exatamente o que aconteceu. Eu não quero tomar conhaque. Por favor, chame a polícia. Querida, a polícia não vai gostar nem um pouco de ser chamada a esta hora para atender um alarme falso. Mas você pode ter pensado que viu alguma coisa. O vento deve ter aberto e fechado a janela. Oh, por que você não acredita em mim? Está bem, está bem. Qual é o número daquela casa? Eu não sei. Número 7, eu acho. Rua Hanson de... Alô, inspetor. Quero denunciar um crime.